amores, voltei com mais um vídeo pra vocês e hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês todas as comprinhas que eu fiz lá na 25 de março. Se vocês ainda não assistiram o vlog que eu fiz lá, vou deixar linkadinho aqui embaixo pra vocês irem lá conferir. Que eu gravei um vlog pra vocês, assim, como deu, né, gente? Porque não podia gravar dentro das lojas, eu dei aquele jeitinho. E hoje eu vim mostrar pra vocês tudo que eu comprei, né? Pra quem sempre me pergunta, eu moro no Rio de Janeiro. E eu fui até São Paulo conhecer a 25 de março. Também já falei lá no vlog as minhas considerações sobre a 25. Já falei que eu me decepcionei um pouco. Achei que eu fosse encontrar mais coisa. E eu não comprei tanta coisa assim. Pelo menos não comprei tanta coisa quanto eu achei que fosse comprar. Mas eu vim mostrar pra vocês tudo que eu comprei na 25 e na Daiso também. Daiso, Daiso. Enfim, não sei falar. Cada menina fala de um jeito, mas eu vou falar Daiso. Então é isso. Se vocês querem conferir tudo que eu comprei, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, gente, eu vou começar mostrando pra vocês. Não vou mostrar na ordem, porque sinceramente eu não lembro assim que loja que eu fui primeiro ou que loja que eu fui depois. Eu vou mostrar pra vocês primeiro as coisinhas que eu comprei na Daiso, porque foi pouquíssima coisa. Porque sinceramente a Daiso, eu fiquei um pouco decepcionada com a loja, acho que porque eu esperava mais. Mas assim, tem muita bobeirinha, sabe? Não tinha muita coisa assim que eu gostasse ou que desse realmente, fosse útil de alguma forma. Bom, então na Daiso eu comprei primeiro uma vela, essa vela aqui, Candle Ocean, que é uma vela tipo com um cheirinho de oceano. Foi assim, a melhorzinha que eu achei, a mais cheirosinha, e eu acho que esse cheiro não vai durar, porque tinha uma lá que tava aberta e já não tinha cheiro, então eu acho que não vai durar muito. Mas ela tem um cheirinho bem gostosinho, assim, que lembra mar mesmo, tá? Eu comprei essa daqui. E, como vocês sabem, quase tudo na Daiso custa R$6,90, então eu paguei R$6,90 nessa vela. E ela é bem grandinha e já vem num potinho de vidro, então achei que valeu a pena. Bom, eu também comprei esses algodões, assim, porque, sinceramente, foi o que eu mais fui buscar lá. E só tinha esse, só tinha essa marca. Eu queria um outro pacotinho que vinha com 180 packs de algodão, mas não tinha. Só tinha esse daqui e eles vieram assim. É porque eu já abri, mas eles vieram assim, doisinho. Cada um contém 80, então o pacotinho vinha 160, e eu paguei R$6,90 também. E eu ouvia todo mundo falar muito bem desses algodões, porque eles são assim, ó, quadradinhos, e eles não soltam pelos. Pelo menos esse daqui não solta pelo, tá? Ele é bem capadinho mesmo. Eu adorei e eu trouxe 4 caixinhas, no caso 2, né? Paguei só R$6,90 em 2 e R$6,90 em 2. E eu amei, e foi só isso que eu comprei na Daiso, por incrível que pareça. Tinha muita coisa fofinha, mas assim, sinceramente não era o que eu tava muito atrás. Então eu só comprei esses algodões e a vela. Bom, agora vamos para as comprinhas que eu fiz lá na 25 de março. Eu fui com uma listinha de lojas que eu gostaria de conhecer, que nos vídeos de comprinhas que eu vi eram as lojas que as meninas mais falavam, então eu fui com essa listinha. E não achei assim tanta coisa quanto eu gostaria, mas enfim. Vou mostrar primeiro pra vocês tudo que eu comprei na Mauro Bijuterias, que fica no shopping Porto Geral, Ladeira Porto Geral, algo do tipo, mas lá no blog vai estar todas as informações pra vocês. Lá, eu achei que foi a loja que mais tinha variedade de maquiagem, pelo menos no dia que eu fui, foi a maior variedade que eu achei, foi na Mauro. Acho que foi onde eu comprei mais maquiagem. Quer dizer, eu não comprei muita maquiagem, vocês vão ver. Lá eu comprei esse fone aqui, só porque eu tava precisando mesmo, não porque o preço estivesse muito diferente do Rio. Porque aqui no Rio eu compro o mesmo fone pelo mesmo valor, mas ele é branco. Ele é dessa marca, Best Audio. Ele é um fone muito bom, eu paguei R$16 nele. Ele é assim, ó, ele é branco. Eu adorei, foi R$16. Aí de maquiagem eu também comprei bem pouquinha coisa. Eu comprei essa paletinha aqui da Fenza, porque eu tinha comprado uma dessa na Fifi pra dar de presente e me arrependi de não ter pego uma pra mim. E aí eu cheguei na Mauro, tinha, e eu comprei ela. Ela foi... deixa eu olhar aqui a notinha pra vocês. Essa paletinha foi R$2,50 e ela abre assim, ela é cartonada. E ela vem com essas coresinhas aqui de sombra, ó. Bem neutrinha. Vem 3, 6, 9, 12. Vem 12 cores de sombra. E eu nem testei ainda, gente, mas é bem pigmentada. As coisas da Fenza costumam ser muito boas. E eu paguei R$2,50, achei que valeu muito a pena. Ainda lá na Mauro, eu vi muitas meninas falando desses delineadores, que tava baratinho, tava na promoção. Então eu comprei esses 3 delineadores. Foi R$1 cada um. Um é pra dar de presente também, mas pra mim eu comprei um roxo e um azul. Eles têm a pontinha bem fininha, são bem pigmentados, eu adorei. E foi R$1 cada um, então achei que o preço valeu muito a pena.
Lá também na Mauro eu comprei esses delineadores assim, que eles são adesivinhos, sabe? Eu sempre tive curiosidade de experimentar, mas assim, eu nunca comprei aqui no Rio por algum motivo, não sei se eu nunca achei, enfim, não sei. Sei que tava lá, tava baratinho, foi 50 centavos cada cartelinha, tá? E não vem só esses que estão aparecendo não, tá? Vem o parzinho aqui do lado. E conforme eu for fazendo maquiagem pra vocês com eles, eu posto lá no Instagram ou posto lá na fanpage. Então vou deixar tudo passando aqui, o Instagram, se você ainda não segue, segue lá. A fanpage do blog se chama Beleza Nude, é só ir lá curtir que vocês vão ver eu usando esses delineadores. Por último, do Mauro Bijuterias, eu comprei esse lip balm só porque eu achei muito fofo. Ele é uma latinha muito, muito linda e ele abre assim, ó, pra cá, a tampinha sai. Muito cheirosinho, muito, muito, muito fofo. Eu me arrependi porque eram 4 modelinhos, eu só trouxe um e foi R$4. Aí, gente, passando lá pela rua 25 de março mesmo, eu olhei um camelô e achei essas almofadinhas aqui, ó, dos Emotions do Facebook. Eu achei lindo, eu queria comprar todos. Mas eu acabei trazendo só essa daqui com esses olhinhos de coração que eu achei a mais fofinha. E eu paguei R$15 num camelô lá na 25 de março mesmo. Agora eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz na Afif, ó. Todo mundo sempre falou muito dessa loja nos vídeos que eu vejo de comprinhas da 25. Todo mundo fala que a loja era incrível e que tinha os melhores preços. Os preços realmente são baixinhos, são mais baixos do que nas outras lojas. Mas mais uma vez eu não achei uma variedade assim tão grande. Eu achei as três lojas, eu fui nas três Afifs, tá? Porque são três lojas na mesma rua. Eu fui nas três, né, por via das dúvidas, mas sinceramente também não me conquistou. Mas enfim, eu comprei algumas coisinhas porque eu já estava lá. Eu comprei na Afif esses pincéis aqui, ó, bem xing-ling mesmo, um de sobrancelha e um de delinear, porque eles estavam R$1 cada um, então eu achei que valia a pena. Comprei também o que todo mundo compra na Afif, que são esses lencinhos demaquilantes. Esses daqui são da Vivai, se eu não me engano. São da Vivai, vem 25 unidades em cada um e eu peguei R$3,50. Tinha os da Ruby Rose também, mas estavam, acho que R$4,99, se eu não me engano. Mas aqui no Rio, como eu pago mais barato nos da Ruby Rose, eu pago R$4,40, então não quis trazer. Eu trouxe o da Vivai que eu nunca experimentei também pra experimentar, então foi R$3,50 cada um, ainda não experimentei. Comprei essa paletinha da Fenza, que é igualzinha que eu comprei na Mauro Bijuterias. E eu paguei R$2,75 na Afif, então na Mauro eu paguei mais barato. E essa daqui também é pra dar de presente. Por último, na Afif, pra vocês verem que eu não comprei muita coisa, eu comprei esses creminhos aqui da Vult, porque eu tava precisando muito. Eu ainda não tinha visto aqui no Rio, pelo menos não aqui por onde eu moro, eu ainda não tinha visto. Eu tava precisando muito de creme hidratante pro rosto. Então esse aqui é um selo hidratante para a área dos olhos, que eu tava precisando bastante. Esse é um creme facial noturno. Foi R$14,40 o cremezinho para a área dos olhos e R$15,50 o hidratante pro rosto para noite. Então achei que valeu a pena e eu também comprei na Afif. Aí eu passei também na XBZ Presentes, que é o tão famoso número 969 da 25 de março. E mais uma vez eu não comprei quase nada, só comprei dois produtinhos. Os produtos da Barbie que eu queria, assim, queria não, mas assim, fui mesmo pra dar uma olhada, não tinha tanta coisa, eu não sei se eu tava sem paciência, eu não sei se eu não tive sorte, mas enfim, nada me chamou muita atenção mais uma vez. Lá eu comprei uma sombrazinha da Fenza, dessa linha FZ, porque tava R$1, tava na promoção, foi muito barato. E ela é assim, ó, e é um azul lindo, eu só comprei, gente, porque eu amo azul, quem me conhece sabe, e ela tem um brilho incrível. Então eu comprei essa sombrazinha aqui da Fenza. Aí olhando as prateleiras lá, uma outra coisa que me chamou muita atenção e que eu resolvi trazer foram essas canetas aqui, que elas são assim, ela vem nesse estojinho aqui assim, com todas essas cores. E elas são meio emborrachadinhas, e elas têm a ponta hiper fininha, tipo as canetinhas da Estábulo, sabe? Não é canetinha, é caneta mesmo. Tipo as canetas da Estábulo, ela tem a ponta muito fina. E como a Estábulo é uma marca bem cara, eu tenho caneta da Estábulo e eu pago mais ou menos na faixa de R$6 cada caneta. Esse conjuntinho todo aqui eu paguei R$7,50 na XBZ e eu achei o máximo, porque eu amo escrever, então eu adorei e foi lá na XBZ Presente. Aí, gente, eu tinha visto uma máscara de cílios nos vídeos das meninas e eu fiquei louca atrás. E eu consegui encontrar na Brasil Impex Maquiagem, que é o número 959 na 25 de março. Eu peguei até o cartãozinho pra mostrar pra vocês, porque eu tenho certeza que vocês vão me perguntar onde eu encontrei, que é esta máscara aqui da Tango em formato de Coca-Cola. Gente, eu achei tão lindinho e foi uma das minhas compras preferidas, porque
embalagem. Então ela vem uma máscara e um delineador líquido preto. A máscara é muito boa, certo? É de silicone, bem gordinha, eu adorei. E o delineador é super pretinho, não é à prova d'água nem nada do tipo. Mas eu amei esse kitzinho e eu paguei 10 reais nessa lojinha e eu achei muito lindo. Em breve vocês vão ver post no blog e eu postando lá no Instagram. Aí, gente, eu acho que o que mais compensou a minha ida na 25 de março foi essa lojinha que eu vou mostrar pra vocês. Eu vou até procurar o cartãozinho aqui. Foi essa lojinha aqui que se chama Lucas Bijus, que fica na Ladeira Porto Geral, dentro do shopping Ladeira Porto Geral, número 14, que é o número do shopping, na loja 234. Eu mostrei a loja, assim, um pouquinho assim da loja, lá no vlog. E, gente, tudo na loja era R$1. Qualquer bijuteria era R$1. Eu fiquei, tipo, louca, surtada dentro da loja. E olha, meu saquinho até rasgou, né? Porque olha quanta coisa eu trouxe. Esse arquinho que eu tô assim de pérolazinhas foi R$1. Comprei outro arquinho de pérolas. Eu vou botando aqui em cima porque tem muita coisa. Vou mostrar assim por alto, porque como tem muita coisa, senão o vídeo vai ficar extremamente longo. Comprei xuxinhas assim, ó. Vem seis xuxinhas e foi R$1. Não vou ficar falando, né, gente? Tudo foi R$1. Eu até me assustei, porque eu cheguei na parte dos maxi colares e eu falei, não, maxi colar não deve ser R$1, né? E quando a moça falou que era R$1, eu, tipo, surtei. Olha só, que lindo, mas eu só trouxe um. É porque assim, nessa lojinha você tem meio que garimpar, porque tem muita coisa boa, mas tem muita coisa que não vale a pena, com pedra soltando, ou quebrada e tal. Então eu comprei este Max colar, lindo, R$1. Comprei piercings pro umbigo, porque eu tenho um piercing, eu tava precisando trocar, e também foi R$1. Comprei vários conjuntinhos assim, ó, que é um cordãozinho. Ele é de todo de pedrinhas, bem delicado, e tinha pulseirinha que combinava, então era R$1 cada pecinha. Eu comprei vários, comprei vermelho, comprei azul, tudo conjuntinho, tá? Comprei branco, ó. E foi tudo R$1. Comprei essa pulseirinha aqui cheia de penduricalinho, porque eu adoro. É, tem borboletas e bolinhas também por esse preço. Comprei dois colares, assim, bem grandão, sabe? Bem comprido, esse cheio de penduricalho. E esse aqui com cruz e tal, e ele é duplo, e também foi R$1 cada um. Comprei pulseirinhas assim, ó, essas aqui são pra dar de presente, também foi esse preço. Comprei também pulseira assim, ó, que ela é dupla, tipo de corinho também, com umas pedras bem bonita. Comprei brinco grande assim, ó, porque eu adoro, acho lindo, e esse eu achei lindo de folhas e também foi R$1. Comprei vários brinquinhos pequenininhos assim, ó. Minha mãe também comprou porque ela adora, ó. Comprei vários de pedrinha, pedrinha vermelha, pedrinha branca e tal. E também foi R$1 cada um. E por último, nessa loja, eu comprei esses brinquinhos aqui, que eles são aqueles que fica uma bolinha na frente da orelha e outra atrás. Também foi R$1. Eu comprei um chumbo, assim, bem brilhoso. E eu comprei esse rosinha que eu amei. Aí lá na Ladeira Porto Geral também tem várias lojas que vendem fantasias e tal. Então eu entrei pra ver se tinha alguma coisa pra fazer maquiagem artística. Achei bem pouca coisa assim de variedade, de diferente do que eu acho aqui no Rio. Mas eu comprei, lá essas mosquinhas assim, ó. Bem legal pra fazer machucado, quando eu faço machucado e tal. E foi... deixa eu olhar aqui. E foi R$1,20 cada uma com três mosquinhas, achei bem bacana. Lá também eu comprei uma coisa, gente, pra fazer uma maquiagem pra vocês, porque muita gente me pede maquiagem de vampiro. Mas assim, vende o dente separadinho pra você encaixar no seu. Mas como eu uso aparelho, ficava inviável pra mim fazer uma maquiagem de vampiro sem os dentes, né? Então lá eu achei essa dentadura aqui, que ela você encaixa por dentro da boca, em cima de todos os seus dentes. Então assim, o aparelho não vai me atrapalhar tanto. Não foi muito barato, porque essas dentaduras eu acho aqui no Rio por 3, 4 reais. Mas como eu nunca tinha visto a de vampiro, eu comprei, eu paguei 18 reais nessa dentadura. Ela é bem fundinha, ela tem os dentes de vampiro, eu acho que vai ficar bem bacana. E claro, como todo vampiro que se preze, tem que ter uma capa de vampiro. Então eu aproveitei que eu tava lá e comprei a capa de vampiro. E eu também paguei 18 reais, eu vou deixar aqui o nomezinho da loja pra vocês, porque eu não achei o cartão, mas eu vou deixar aqui, foi na Ladeira Porto Geral. E eu achei que valeu muito a pena essa capa de vampiro, foi 18 reais. Então foi isso, meus amores, quer dizer, foi só isso, né? Essas foram todas, ou somente, as comprinhas que eu fiz na 25, não comprei tanta coisa. Mas valeu o passeio, eu gostei muito de conhecer São Paulo, porque eu ainda não tinha ido pra São Paulo. Quem sabe um dia
eu vá para encontrar vocês, não sei. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like aqui embaixo para mim. Se inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E deixe seu comentário aqui abaixo para mim também, tá bom? Então espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado das diquinhas das lojas e tal. E é isso. Então foi isso. Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo.